Ah, Valdir. Ah, o mano, cunhada. E aí, mano? Já me dava um, já era o chiqueiro. Minha mãezinha da minha vida. Meu sobrinho chato. Meu sobrinho legal. Duda, Júlia. Isa, tadinha, com o pezinho quebrado, muito triste. Gabi, dá o rei. É as pretas. Gabi, vai cantar com nós?